Mande todo o mal de volta ao seu inimigo com a oração a São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo. Você já sentiu que estava sendo atingido por inveja, intrigas ou desejos sombrios lançados contra você? Nesta oração poderosa a São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, vamos clamar juntos a Deus para que nenhuma maldição prospere contra a sua vida e para que todo mal lançado contra você faça meia volta e retorne para quem o enviou, como prova de que o único caminho verdadeiro é o caminho do Senhor. Fique comigo até o final e una sua fé nesta oração de libertação e proteção espiritual. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, Senhor do tempo e da eternidade, diante da grandeza infinita do teu poder coloco minha vida, minhas dores e minhas lutas, e suplico que pela intercessão dos teus santos guerreiros São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, eu seja guardado contra toda maldade que meu pior inimigo tenta lançar contra mim, para que nenhuma obra do mal tenha êxito sobre minha mente, corpo, alma, caminhos e bens. Reconheço, Senhor, que sem a tua proteção nada tem firmeza e que diante da tua luz todo mal se desfaz. Por isso clamo com humildade e confiança que me cubras com teu olhar misericordioso e acolhas este pedido que faço diante do teu trono. São Bento, abade fiel que renunciou às vaidades para servir somente ao Altíssimo, defensor contra os ataques espirituais e guardião que recebeu de Deus a graça de proteger contra ciladas ocultas, coloco diante de ti as injustiças que tenho sofrido, os ataques silenciosos que tentam me abalar, as palavras de inveja que desejam minha queda e todos os pensamentos de destruição que meu inimigo alimenta contra mim. Intercede por mim diante de Deus, para que todo veneno lançado contra minha vida perca sua eficácia e que cada cilada preparada contra meus passos seja desfeita pela providência divina. Que onde houver malícia, reine a pureza, onde houver desejo de destruição, reine a construção, e onde houver tentativa de afastar-me da paz, reine a serenidade que vem de Cristo. São Jorge, guerreiro da fé, que se levantou diante do dragão do mal e o venceu pelo poder do Altíssimo, olha para mim neste dia em que clamo por tua ajuda. As batalhas que enfrento não são apenas de carne e sangue, mas também de espíritos que desejam me ver abatido, e por isso necessito de teu auxílio. Impunha a tua espada contra todo o mal que me cerca, corta as correntes da inveja, quebra as armadilhas da mentira, destrói os laços da maldade que tentam aprisionar minha vida. Caminha ao meu lado e não permitas que minha coragem se enfraqueça. Onde houver medo, que seja substituído por firmeza. Onde houver ameaça, que seja destruída pela proteção divina. E onde houver trevas, que a luz de Cristo brilhe com intensidade para que nenhum passo meu seja desviado. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor dos filhos de Deus contra os ataques do maligno, tu que expulsaste o inimigo das alturas com um grito de fidelidade ao Senhor, coloca teus anjos em minha defesa. Levanta tuas asas sobre mim e que teu escudo me proteja de todo ataque visível ou invisível. Meu inimigo deseja minha queda, planeja contra minha tranquilidade, lança olhares e palavras de destruição, mas sei que diante de ti nada permanece oculto. Tu vês as intenções, tu conheces os corações, tu sabes a profundidade de cada maldade. Intercede por mim diante do Senhor para que todo intento de quem deseja meu mal seja transformado em nada e que todo plano de destruição se volte ao pó. Que os espíritos enganadores sejam afastados, que a escuridão não encontre espaço para agir, que as correntes de ódio sejam quebradas e que a graça do Altíssimo me cubra por inteiro. Senhor, une a intercessão desses três poderosos defensores à tua vontade soberana e derrama sobre mim libertação. Que minha mente seja limpa de inquietações trazidas pelas investidas de meu inimigo, que meu corpo seja protegido contra enfermidades ou males desejados contra mim, que meus caminhos sejam guardados de acidentes preparados por aqueles que desejam me ver caído. Que minha casa seja abençoada, que minha vida financeira seja guardada de perdas injustas, que minhas relações sejam livres de intrigas causadas por inveja e que minha fé seja inabalável mesmo quando as tempestades se levantarem. São Bento, coloca diante de Deus cada palavra contrária lançada contra mim e que todas elas sejam desfeitas no poder do nome de Jesus. São Jorge,
coloca diante de Deus cada armadilha oculta e que todas sejam destruídas antes de alcançarem minha vida. São Miguel, coloca diante de Deus cada ataque espiritual que tenta me cercar e que todos sejam vencidos pelo poder divino. Não permitas, Senhor, que meu coração seja tomado pelo ódio contra meu inimigo. Pelo contrário, que eu mantenha firmeza na fé, confiança em Ti e serenidade para seguir meu caminho sem desejar o mal de quem me deseja destruição. Que cada ato de maldade cometido contra mim seja transformado em oportunidade de testemunho da Tua justiça e que meu inimigo seja iluminado pela Tua luz para reconhecer que o mal não gera vitória. São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam diante do trono do Altíssimo em intercessão por mim. Guardem minhas noites, protejam meus dias, afastem de mim todos os males visíveis e invisíveis e tragam sobre minha vida a paz que somente Deus pode dar. Que eu caminhe seguro, que eu viva protegido, que eu durma tranquilo e que eu acorde renovado. Que nenhuma sombra tenha poder sobre mim, que nenhuma maldição tenha alcance sobre meus passos e que nenhum olhar de inveja tenha efeito contra minha vida. Confio, Senhor, que este clamor não será em vão. Sei que Tua providência nunca falha, sei que Tua justiça sempre prevalece, sei que Teu cuidado é eterno e que nenhuma maldade humana ou espiritual é maior do que Teu poder. Assim, permaneço diante de Ti, guardado pela intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, e confio que serei libertado de toda maldade que meu pior inimigo lança contra mim. Senhor Todo-Poderoso, Criador de tudo que existe, refúgio seguro para aqueles que confiam em Ti, diante da Tua majestade me coloco em oração, pedindo que pela intercessão dos Teus santos guerreiros São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, todo o mal que meu pior inimigo tenha lançado contra mim seja anulado, e que todo intento de destruição volte para ele, não como vingança, mas como sinal de que o mal nunca gera frutos de vitória e de que apenas em Ti está o caminho verdadeiro. Sei que muitas vezes o coração humano pode ser tomado pela inveja, pela raiva ou pelo desejo de prejudicar, mas sei também que nada se compara à Tua justiça. Por isso, confio nesta oração para que tudo que foi tramado contra mim se desfaça diante da Tua luz e que cada semente de ódio plantada contra minha vida retorne para aquele que a lançou, para que compreenda a grande verdade de que o mal não pode permanecer diante da Tua presença. São Bento, guardião contra ciladas ocultas e testemunha da vitória do bem sobre as trevas, coloco diante de Ti minha vida, pedindo que Tu intercedas ao Senhor para que qualquer palavra lançada contra mim com intenção de destruição se torne frágil como o pó diante do vento. Que cada objeto usado em rituais contra meu nome perca toda energia maléfica e que cada pensamento de ruína enviado contra mim seja imediatamente quebrado pela ação divina. Não permitas que minha mente seja atingida por inquietações trazidas por inveja, nem que meu corpo carregue peso algum proveniente de maldição. Que tudo que meu inimigo desejou contra mim encontre de volta o próprio coração dele, para que entenda que não se brinca com o poder de Deus e que a justiça sempre triunfa. São Jorge, guerreiro fiel, cuja coragem desarmou o dragão que simboliza todo o mal, venho diante da Tua intercessão pedindo que com Tua espada espiritual cortes toda a corrente de ódio lançada contra mim. Se meu inimigo preparou armadilhas para minha queda, que ele mesmo fique preso nelas, aprendendo que a mentira não sustenta ninguém. Se ele lançou palavras contra minha vida para me diminuir, que tais palavras se transformem em silêncio e que esse silêncio pese sobre a consciência dele, levando-o a enxergar que somente a bondade traz paz. Se ele tentou envenenar caminhos, que o próprio veneno retorne a ele e que esse retorno seja prova clara de que não se deve desejar destruição ao próximo. Tu, São Jorge, que sempre lutaste pela justiça, mostra ao meu inimigo que o único caminho seguro é o da retidão, e que toda maldade retorna para quem a lança. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor dos filhos de Deus contra os ataques do maligno, Tu que derrotaste aquele que quis se igualar ao Altíssimo e o lançaste para fora da glória divina, coloca Teus anjos ao meu redor e afasta de mim qualquer ação de feitiçaria, qualquer corrente de ódio, qualquer desejo impuro contra minha vida. Se meu inimigo buscou destruir meu corpo, que essa tentativa volte contra o corpo dele, para que saiba que não se deve desejar enfermidade ao próximo. Se ele buscou destruir minha mente,
Que esse intento se volte contra sua própria mente, para que aprenda que não se deve desejar tormento a ninguém. Se ele buscou destruir minha paz, que o tormento que lançou se volte contra si, até que perceba que somente na luz de Deus existe serenidade verdadeira. Que teu escudo me cubra e tua espada corte todas as amarras que tentaram ser colocadas em meu caminho, e que tudo aquilo que não veio do Senhor seja dissipado pela tua autoridade celestial. Senhor, uno estas 3 intercessões poderosas diante do teu trono, confiante de que nenhum mal lançado contra mim poderá permanecer diante do teu olhar. Sei que as maldições humanas ou espirituais não têm poder diante da tua santidade. Por isso, clamo que minha vida seja guardada, que meu lar seja protegido, que minha mente esteja livre de angústias plantadas pelo ódio alheio e que todo ataque contra meu corpo se desfaça no nada. Que meu inimigo, ao ver que nada próspera contra mim, compreenda que não se deve usar o mal como arma, pois o mal sempre retorna para aquele que o semeia. Que ele veja com clareza que todo o peso que lançou contra mim está agora sobre seus ombros e que, diante desse peso, ele busque tua misericórdia e arrependimento. São Bento, intercede por mim para que cada palavra de destruição volte contra quem a pronunciou. São Jorge, intercede por mim para que cada armadilha preparada contra mim seja desfeita e volte contra quem a armou. São Miguel, intercede por mim para que cada corrente espiritual levantada contra mim seja despedaçada e que cada fragmento dela recaia sobre aquele que a lançou. Que essa volta do mal não seja apenas castigo, mas também ensinamento para que ele entenda que o caminho de Deus é amor, é justiça, é misericórdia, e que todo caminho contrário leva ao vazio. Senhor, não permitas que meu coração seja tomado por sentimentos de ódio, mas sim pela confiança na tua justiça. Que eu continue a seguir adiante sem temer, sabendo que estou guardado pelos teus anjos e pelos teus santos. Que minha fé seja fortalecida, que minha paz permaneça intocável e que meu inimigo, ao ver o retorno do mal que lançou, aprenda que a única vitória verdadeira é viver segundo os teus mandamentos. Que ele entenda que não se deve ferir, não se deve amaldiçoar, não se deve odiar, mas sim buscar tua presença como caminho de redenção. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, permaneçam diante de Deus intercedendo por mim. Guardem meus passos, protejam minhas noites, afastem de mim toda escuridão e façam com que meu inimigo seja atingido pelo retorno do próprio mal que lançou, para que aprenda a não mais trilhar por caminhos de destruição. Que eu siga protegido, que eu siga em paz, que eu siga iluminado pela graça de Deus, e que tudo aquilo que foi lançado contra mim se volte para o coração do meu inimigo como sinal da tua justiça, Senhor, e como lição de que o único caminho verdadeiro é o teu. Deus Altíssimo, Criador do Universo, Senhor que comanda céus e terras, que tudo governa com sabedoria eterna e justiça perfeita, diante da tua grandeza coloco minha vida em oração e me volto te pedindo a proteção que somente de ti pode vir. Sei que neste mundo existem forças que tentam desviar, pensamentos que tentam enfraquecer, presenças que desejam lançar sombras, e por isso peço, Senhor, que por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, todas as influências negativas sejam afastadas de mim. Não permitas que minha mente seja dominada por inquietações que não vêm de ti, não permitas que meu coração seja oprimido por sentimentos que não têm raiz em tua bondade, não permitas que meus caminhos sejam cercados por presenças que desejam me derrubar. São Bento, santo que enfrentou perseguições, calúnias e tentações, mas permaneceu firme na fé em Cristo, venho diante da tua intercessão pedindo que olhes para mim e para minha vida neste momento. Tu conheces o peso que a inveja lança sobre os homens, tu conheces o peso que a maldade dos que tramam em silêncio pode gerar, tu conheces os laços que tentam se aproximar para impedir o avanço daquele que deseja caminhar em paz. Coloco diante de ti cada olhar invejoso lançado contra mim, cada palavra negativa pronunciada contra meu nome, cada desejo oculto de destruição que alguém possa ter nutrido contra mim. Intercede diante de Deus para que nada disso tenha efeito sobre minha vida, para que nenhuma dessas sementes de trevas encontre terreno fértil e para que tudo aquilo que foi projetado contra mim seja neutralizado no poder do Senhor. Que minha mente esteja limpa, que meu coração esteja firme,
que meu corpo esteja livre de pesos estranhos e que minha vida seja iluminada pela graça divina. São Jorge, guerreiro que enfrentou o dragão e venceu não por si, mas pela confiança no Altíssimo, venho até te pedindo tua ajuda para que toda energia contrária seja afastada de meus caminhos. Empunha tua espada contra as trevas que tentam se aproximar de mim, ergue teu escudo contra toda presença maligna que deseja se instalar ao meu redor, guia meus passos em segurança quando tentações e armadilhas são preparadas para minha queda. Afasta de mim a inveja que destrói amizades, afasta de mim a mentira que causa injustiça, afasta de mim o desejo de ruína que outros podem carregar no íntimo. Que tua coragem inspire minha vida, que tua fé seja exemplo para meu coração, que tua intercessão abra diante de mim estradas limpas de escuridão. Onde houver nuvem pesada tentando me cobrir, que ela se afaste imediatamente. Onde houver espírito contrário tentando me cercar, que se retire sem retorno. Onde houver intenção de dano contra mim, que se anule antes mesmo de se manifestar. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor contra os ataques do maligno, aquele que se ergueu diante do inimigo das alturas proclamando fidelidade ao Senhor, venho diante de ti pedindo que coloques teus anjos em meu redor. Ergue tua espada para cortar laços ocultos que tentam me prender, coloca teu escudo diante de mim para que dardos inflamados não atinjam minha vida. Abre teus caminhos celestes para que eu não seja atingido pelas presenças que caminham nas sombras. Afasta de mim qualquer influência que queira me empurrar para erros, afasta de mim qualquer sugestão que queira me levar para o pecado, afasta de mim toda energia que não tem origem na luz divina. Que minha casa seja cercada por tua proteção, que meu sono seja tranquilo e guardado, que meus dias sejam vividos sem o peso das intenções contrárias. Onde houver espírito de confusão, que seja afastado, onde houver espírito de ruína, que se retire, onde houver espírito de discórdia, que não encontre espaço. Senhor Deus, uno a intercessão desses três poderosos defensores diante de ti, porque sei que não há presença negativa capaz de permanecer diante do teu olhar. Tu és Senhor da vida, tu és Senhor da paz, tu és Senhor da justiça, e nada pode prevalecer diante de ti. Por isso, afasta de mim toda influência maligna, toda energia que não pertence a ti, todo pensamento contrário à tua verdade, toda presença que deseja me enfraquecer. Que minha vida seja limpa pela tua graça, que minha mente esteja clara pela tua sabedoria, que meu coração esteja sereno pela tua misericórdia. Que cada passo meu seja dado em segurança, que cada decisão minha seja iluminada, que cada relacionamento meu seja protegido de invejas e intrigas. São Bento, intercede para que o veneno lançado contra mim não tenha efeito. São Jorge, intercede para que o dragão que tenta se aproximar seja derrotado antes mesmo de mostrar sua face. São Miguel, intercede para que toda milícia contrária seja afastada pela tua legião celeste. Que minha vida seja guardada em cada detalhe, que minhas noites sejam pacíficas, que meus dias sejam cheios da presença de Deus. Que nenhuma influência negativa permaneça sobre mim, que nenhuma escuridão encontre abrigo, que nenhuma palavra contrária encontre eco em minha vida. Senhor, sei que em ti está a vitória e que em ti está a libertação. Que toda energia contrária se retire agora, que todo pensamento contrário seja calado, que toda tentativa de me atingir seja anulada. Que minha vida esteja inteiramente em tuas mãos, que minha história seja conduzida por ti, que meus caminhos sejam iluminados pelo teu Espírito. Que cada dia eu viva protegido, que cada momento eu seja guardado, que em tudo eu seja testemunha da tua proteção. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, permaneçam diante do trono do Senhor intercedendo por mim. Guardem minha mente contra pensamentos de angústia, guardem meu coração contra sentimentos de ódio, guardem minha vida contra energias contrárias, guardem meus passos contra armadilhas ocultas. Que todo mal seja afastado, que toda sombra seja dispersa, que toda escuridão seja vencida. Que eu viva em paz, que eu caminhe seguro, que eu descanse protegido. Tudo isso peço confiando na infinita misericórdia de Deus e na poderosa intercessão de vocês. Deus Todo-Poderoso, Senhor de toda justiça, de infinita sabedoria e misericórdia,
Venho diante da tua presença com coração sincero e confiante, pedindo que por meio da intercessão dos teus santos guerreiros São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, nenhum desejo nefasto que meu pior inimigo tenha lançado contra mim encontre lugar em minha vida. Que tais intenções sombrias não alcancem minha mente, meu corpo, meus caminhos, meus sonhos ou meus projetos, mas façam meia volta e retornem para aquele que as gerou, como sinal claro de que o mal não se sustenta diante de ti e como lição para que entenda que o único caminho verdadeiro é o da tua luz. Senhor, sei que muitas vezes corações endurecidos se alimentam de inveja e maldade, desejando a queda do próximo e tramando silenciosamente contra a vida alheia. Sei também que nenhuma dessas tramas escapa ao teu olhar, pois tudo está diante de ti, nada pode permanecer oculto à tua justiça. Por isso confio que cada desejo perverso lançado contra mim será interrompido antes mesmo de se aproximar, que cada intento de destruição será paralisado pela tua providência, e que cada energia contrária será redirecionada de volta à sua origem, para que meu inimigo compreenda que o mal nunca traz vitória e que apenas o bem conduz à verdadeira paz. São Bento, abade fiel, que enfrentou ciladas malignas e venceu pela oração e pela fé inabalável no Senhor, olha para minha vida e intercede diante de Deus por mim. Que cada palavra maldita pronunciada contra meu nome perca sua direção e faça meia volta, retornando ao coração que a lançou. Que cada pensamento de destruição contra minha casa, minha saúde ou meus caminhos não encontre entrada, mas volte contra aquele que desejou minha ruína. Que ele entenda, ao sentir o retorno de suas próprias intenções, que não se deve desejar o mal a ninguém, e que somente na presença divina está o verdadeiro caminho. São Jorge, guerreiro vitorioso, que enfrentou o dragão do mal e o venceu pela confiança em Deus, ergue tua espada espiritual em minha defesa. Afasta de mim qualquer armadilha oculta preparada por meu inimigo e que tais armadilhas se voltem contra ele mesmo, para que perceba que a mentira e a inveja não podem prevalecer. Que os desejos de destruição lançados contra mim retornem para o coração de quem os gerou, mostrando-lhe que toda intenção nefasta recai sobre o próprio autor e que nenhum mal próspera contra aquele que caminha com Deus. Que tua intercessão me guarde diante das batalhas invisíveis e que minha vida siga protegida, livre das correntes da inveja e das garras da destruição. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor dos filhos de Deus contra os ataques do maligno, levanta teu escudo sobre mim e impede que qualquer maldição lançada contra minha vida encontre espaço para agir. Que toda seta venenosa seja interceptada por ti e retorne contra aquele que a lançou, para que aprenda que não se deve desejar ruína ao próximo. Que cada energia negativa que me foi direcionada volte contra quem a originou e que, ao sentir o peso de seus próprios atos, meu inimigo se volte para Deus em arrependimento e compreensão de que o mal nunca é caminho. Que tua espada brilhe contra as trevas e que nenhuma presença sombria consiga se aproximar de mim, pois sei que és guardião dos que clamam por proteção. Senhor, uno estas 3 intercessões poderosas diante de ti, pois sei que a tua justiça é reta e perfeita. Afasta de mim toda palavra de destruição, todo pensamento de ódio, todo desejo de ruína, toda inveja que tenta se aproximar. Que nenhuma dessas sementes encontre abrigo em minha vida, mas que façam meia volta e retornem àquele que as lançou, para que sinta claramente o resultado de suas próprias intenções. Que entenda que ninguém pode prosperar desejando a queda do outro, que nenhum coração alcança paz alimentando-se de maldade e que somente na tua presença está o caminho seguro. São Bento, que tua cruz seja sinal de proteção contra qualquer intento sombrio. São Jorge, que tua espada seja sinal de vitória contra qualquer trama oculta. São Miguel, que tua presença seja sinal de libertação contra toda energia contrária. Que juntos permaneçam diante de Deus intercedendo por mim, afastando de minha vida todo o peso de inveja, toda trama de destruição, todo desejo nefasto que alguém possa ter lançado. Senhor, sei que não há poder maior do que o teu e que nenhuma intenção maligna pode resistir diante da tua verdade. Confio que cada desejo de ruína que foi enviado contra mim já perdeu sua direção, já retornou contra quem o lançou e já se transformou em testemunho da tua justiça. Confio que minha vida segue guardada, que minha mente está limpa, que meu coração está tranquilo,
que meus caminhos estão seguros. Que meu inimigo, ao ver que nada próspera contra mim, reconheça que o mal não é caminho e que somente a tua luz pode trazer vitória. Que ele entenda, pelo retorno de suas próprias intenções, que não se deve desejar destruição ao próximo e que a paz só pode ser encontrada na obediência à tua vontade. Que cada retorno do mal lançado sirva como lição e como sinal para que ele busque a reconciliação contigo, Senhor, e abandone o caminho das trevas. São Bento, São Jorge e São Miguel, permaneçam ao meu lado em todos os dias, guardando-me contra as intenções malignas, afastando de mim toda escuridão, assegurando que nenhum desejo perverso prospere contra mim. Que eu siga protegido, em paz, confiante na justiça de Deus e fortalecido pela fé. Que toda energia contrária faça meia volta, que todo plano de destruição volte contra quem o criou, que todo desejo de ruína se torne testemunho do poder divino. Que minha vida seja sempre sinal da vitória do bem sobre o mal e que cada passo meu seja iluminado pela luz do Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.